Agora eu te conto duas novidades da Bolsa que você precisa conhecer. Uma para te ajudar a declarar o seu imposto de renda e a outra para contribuir com pequenas empresas. Vem com a gente! A primeira é que agora você pode automatizar o cálculo e o recolhimento do seu imposto de renda aqui na Bolsa. A gente fechou uma parceria com a Grana Capital. Aí, quem investe por aqui pode contratar esse aplicativo lá no site de investidores da B3. Além disso, dá para pagar o imposto com cartão de crédito no próprio aplicativo. Para saber mais, acesse o link aqui na descrição. A segunda é que a Bolsa lançou pela primeira vez um jeito de empresas menores captarem dinheiro pelo mercado de capitais. Esse jeito, que chama Certificado de Recebíveis, foi lançado neste mês. Com ele, ao invés de pegar empréstimos nos bancos, companhias pequenas podem fazer isso através dos investidores. E o Ibovespa B3 fechou em alta de 1,18%, aos 111.888 pontos. A empresa com melhor desempenho do dia foi a Cielo, com alta de 11,29%. O dólar fechou em R$ 4,79 e o euro em R$ 5,14. E não se esqueça de seguir a B3 nas redes sociais. Boa noite, bons negócios e até amanhã!